agora, beleza? O Ronel Max aqui da vidraçaria. Não, mano, eu tenho um canal no YouTube, é o Ronel Max. Eu e minha namorada. Ela tá dando um rolê no shopping agora. Né, amor? Mano, eu sumi do YouTube. Por que eu sumi do YouTube, mano? Porque eu tô trabalhando muito com vidro. Eu sou vidraceiro, né? Aí eu não tô postando nada no meu canal no YouTube, por quê? Porque eu tô trabalhando com vidro, vou pegar dinheiro e vou pagar alguém pra divulgar meu canal. Eu tava até falando com o Nathan Vitor, ele tem 1 milhão de seguidores. Vou pagar ele pra divulgar meu canal, galera. Por isso que eu não tô trabalhando, não tô gravando vídeo. Aí eu tô dando um rolê aqui no shopping aqui, minha namorada agora. E é isso aí, você vai ver que não é fácil aqui, ó. Fazer igual o João Caetano. João Caetano pega o celular assim e vai filmando assim, ó. Mas tá. É. Ah, mas tem que pagar o estacionamento da moto. Comecei a gravar vídeo falando com vocês. Agora ia na volta aí, galera. Bom, galera, agora nós vamos tomar um sorvete aqui, né? Boa. O colão tem troco. Ela pode ser mista. O colão tem troco. Ela pode ser mista. Tá, eu tô com nota alta. Quem tá pagando agora? Se não, patrocina mais. Isso aí. Mano, é engraçado, né? A gente quer ser youtuber, né? E vem do nada. Já vem com uma namorada já. Todo dia fora do canal. Ela já veio pesado. Vamos sorvete agora. É isso aí, galera. Mano, nós temos uma televisão de 55 polegadas. Nós não, minha namorada. Viu? É minha namorada ou minha? Minha esposa. Minha esposa. Isso aqui é mão esquerda, mas. O homem come mais rápido. Ajuda a mulher com a. Olha essa televisão aqui, galera. 75 polegadas. Nós vamos caçar um ferro agora pra não passar roupa. Então só vai ficar ali. É isso aí, galera. Tô casado agora, viu? Segue eu aí, ó. Assistiu eu até o final. Bom, galera, nós tá aqui na Casas Bahia, acabamos de comprar uma parafusadeira pra mim trabalhar, né, mano? E um ferro de passar roupa pra mim trabalhar também. É isso aí, galerinha. Não, você tem que pagar lá primeiro, tá falando em caixa, depois você recheia aqui. Tá, eu vou pagar lá. Aí, ó, falei pra você, só vou pagar lá agora. É isso aí, galera. Parei de fazer vídeo no YouTube, irmão. Parei de fazer vídeo no YouTube, irmão. Não! Não! Trabalhando na Vidraçaria Blue. Se vocês quiserem acompanhar lá no Instagram, é Vidraçaria Blue, você vai ver que eu não tô parado. E Gustavo, obrigado por você acompanhar eu e mano, tamo junto. Vou pagar no caixa aqui agora. Como é que paga? Oi, tudo bem? Paga! Meu nome é Ronel Silva Ferreira, acabei de comprar uma parafusadeira e um ferro de passar roupa. Beleza, acabamos de sair aqui do shopping, mano, e nós estamos no estacionamento. Nós estamos com nossa parafusadeira e nossa máquina. Nossa máquina.
agora vai pegar a nossa linda motinha. Bom, vocês, né, galera, não sabem da minha vida, não sabem o que tá acontecendo. Eu tô casado agora, comprei uma moto e vocês não sabem de nada. Então simplesmente eu sumi e tô voltando desse jeito. É isso aí, então eu vou começar a filmar mais o meu dia a dia e mostrar.